Então, galerinha do YouTube, tá com like, se inscreva no canal, compartilha com os amigos. Nós estamos aqui na residência do cliente. Como vocês sabem, a parte mais top, o cliente acompanha aí todo o procedimento a olho, tá? Você sabe, a assistência técnica MJR Confiança. O cliente acompanha todo o procedimento olho a olho, não tem necessidade de levar. Então, no caso dessa máquina aqui, ela está em estado de funcionamento perfeito em relação à eletrônica, né? Placa, todo o sistema elétrico dela está legal, certo? Porém, ela está fazendo um barulho na parte de centrifugação. Quem é técnica sabe que esse tipo de barulho é o retentor central da base que vai ao tanque, que é responsável de segurar todo esse processo de água. Quando ele estoura, vai causar o vazamento, vai pegar no rolamento, o rolamento vai se desgastar mais e vai romper e vai jogar água para todo canto, até chegar a pessoa levar um choque, queimar o motor e fazer mais desgaste aí na máquina, tá? Compartilhando com vocês, essa máquina aqui é uma Facilite 8 kg, modelo dela, galera, para vocês aqui é uma CW, puxa, não, cadê o flash, peraí. Vou pegar aqui, vou compartilhar com vocês. É uma CWE08, tá? ABBNA30, beleza? Então essa máquina aqui, ela está com um vazamento, tá? Existe a manutenção básica, que é a troca do retentor e do rolamento, e a máquina volta a funcionar perfeitamente. Existe a manutenção, que é de forma profissional, a troca dos retentores do kit mecânico, preenchimento do óleo da caixa do mecanismo, tá? E aí a máquina fica com o mecanismo novinho novamente, que vai aguentar aí um rojão, beleza? Já a gente volta. Por que eu faço isso? Porque isso aqui, tanto com... Então, galera, no YouTube foi resolvido, o cliente vai fazer a troca do rolamento e do retentor, tá? Que é a manutenção básica, e resolver o problema no caso, que é o barulho, tá? E esse vazamento que tá dando na máquina do cliente. Então é isso aí, vamos arrochar aqui e vamos verificar. Botar a máquina para funcionar na hora, o cliente acompanhando todo o procedimento. Tamo junto, continua no vídeo. Então, galerinha do YouTube, a máquina está toda desmontada, foi feita a manutenção, foi colocado o retentor já, ó, vocês podem ver aí, o rolamento também da máquina, que era no caso do vazamento, certo? E o barulho que estava dando. Mostrando aqui a vocês o retentor que era dela, a situação que tá, ó, bem estragado, e o rolamento devido ao barulho que estava acontecendo na máquina, beleza? Mecânica bem conservada, e vamos fazer a montagem, beleza? E aí a gente volta mostrar a vocês aí detalhe aí, tem alguma dúvida, vocês estão montando aí também, tá? Tamo junto, continua no vídeo aí. Então é isso aí, galera, a gente trabalha assim, ó, que é a rua aí, ó, movimentação aí, ó, total, pessoal andando aí no meio da rua. E aqui nós estamos de frente para pegar um ventinho, né, mais ventilado. E aqui o que a gente acompanha do procedimento. A molinha, coloca no local, beleza? O disco de freio, não pode esquecer da molinha. Fazer o engate aqui, ó. Beleza? Não pode esquecer isso aqui. Isso aqui é muito importante, certo? Chicote. É isso aí. Então, mola no local, o engate, cabo do atuador, capacitor, motor, aterramento, eletrobomba, beleza? Então é isso aí, vamos junto. Então, galerinha do YouTube, manutenção top. Olha o engraxamento, cara, olha a quantidade de graxa. É isso aí. Agora vamos colocar os parafusinhos aqui dessa base, tá? Essa base deu um trabalhão, galera, pra gente arrancar fora. Muita crosta, certo? Centralizado isso apenas nesse local. Mas graças a Deus nós conseguimos tirar essa base inteira. E agora vamos aplicar esses parafusos também, que devido à crosta comeu também algumas partes, as roscas do parafuso, tá? Mas a gente vai conectar, colocar aí a porca, um parafuso e já dá certo. Então, galera, colocar de seixo, vamos colocar aqui o painel, tudo no local aí, ó. Beleza? E já a gente volta, ela finalizada no localzinho. Tamo junto, pessoal. Deus abençoe cada um de nós.
Então, galerinha do YouTube, a máquina foi finalizada, foi feita toda a manutenção, a limpeza dela, a troca do rolamento e o retentor, tá? O cliente acompanhou todo o procedimento da máquina, a parte top vocês acompanham e o cliente também. Até os vizinhos, o pessoal da rua. Esse é o meu estilo e a maneira que eu trabalho, tá? Minha assistência técnica, MJL Confiança, é olho a olho, papo reto. E vamos lá. Aqui tá abrindo, pronto. Como se facilite, tá certo? 8 kg. Agora ela tá na parte de centrifugação. E aí vamos esperar ela aqui fazer a parte da centrifugação e vou mostrar a vocês aí o resultado do silêncio que vai ter aí a máquina. Então, galera, tá finalizado, a máquina tá fazendo o processo de centrifugação, beleza? Gostaram, tá com o like, se inscreva no canal, compartilha com os amigos e foi resolvido, né? Colocamos o retentor, o rolamento. E se você tiver alguém da família com problema de barulho de rolamento estragado, parecendo um avião decolando, chame uma assistência técnica próxima, conserte imediatamente sua máquina. Corre risco de você levar um choque, tá? Esse vazamento vai romper, vai aumentar e vai jogar água pro motor e vai chegar a um ponto que vai energizar toda a água que se encontra no tanque e a carcaça também. Então, aí, Deus abençoe cada um de nós e como sempre digo, né? Que chuva de bênção venha sobre a nossa vida, paz, amor, conquista, saúde, muita felicidade e dinheiro no final que a gente corre atrás. Então, tamo junto, valeu!